quais pontos de descontinuidade da função? Os pontos de continuidade é toda vez que tem salto. Aqui está descontínuo. Aqui está descontínuo. Ó, tem descontinuidade no 2, tem descontinuidade no 3, tem descontinuidade no 5, né? Porque do 3 ele pulou para o 5. Tem descontinuidade no 0, que do 0 ele pulou daqui embaixo, no 0, e foi para cá. Então, descontinuidade. Ele quer saber todos os pontos em X que eu tenho descontinuidade. 0, porque daqui eu vim para cá. 2, porque daqui eu vim para cá. 3, porque daqui de cima eu pulei para o 5. E o 5. São todas as continuidades, onde tem saltos.